na primeira década do século XX, na pequena Ribeirão Preto. A lamacenta Rua General Osório do passado, agora pavimentada com paralelepípedos, calçadas, guias e iluminação elétrica, constroem a nova imagem da rua principal da vila. Na Rua General Osório, os primeiros sobrados da vila são edificados. Platibandas escondem os telhados, eliminando o aspecto rural das construções. Relógios oferecem o serviço de hora certa para os transeuntes e se apresentam como símbolo de modernidade e de um tempo urbano. O primeiro quarteirão da Rua General Osório, entre a Jerônimo Gonçalves e a José Bonifácio, que anteriormente havia se especializado em hospedagem, perdeu terreno para o comércio tradicional no final da década de 1910. Na parte alta, a arborização da Praça 15